Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um duelo, pedido de um inscrito. Anta versus Javali. Bem, nesse duelo eu vou considerar os exemplares de Anta ou Tapir, tanto o brasileiro quanto a Anta malasiana, asiática. As antas ou tapir pode viver na América Central e no do Sul e na Ásia, a região da Indonésia e países do Sudeste Asiático. Já o javali, ele é encontrado na Europa, Ásia e África. E ele também é presente no continente americano e na Oceania, como a Austrália, mas não são espécies nativas, foram introduzidas como espécies exóticas. E é considerado espécie invasora como praga na América, continente americano e Oceania, e, inclusive no Brasil. Existe a espécie invasora, a praga do javali no Brasil. Bem, para otimizar o tempo do vídeo, vou falar primeiro as vantagens do javali. E o javali que eu vou usar nesse duelo é o javali euroasiático, que é encontrado nas regiões frias da Europa e da Ásia, onde ele é nativo. As vantagens do javali nesse duelo são: armamento, por ele apresentar grandes caninos como adagas, enquanto o tapir, ou a anta, apresenta pequenos caninos, muito menores que os grandes caninos de um javali, como feito adaga. Agressividade. O javali, ele é conhecido pela sua agressividade, são animais agressivos. Já a anta ou tapir prefere evitar confrontos, ao invés de lutar, prefere fugir. Prefere fugir ao invés de lutar. E são animais muito esquivos. E preferem quase não ataca pessoas, preferem evitar contato com o ser humano. Já o javali já teve muitos registros de ataques a pessoas e são conhecidos muito pela sua agressividade. Pele. O javali tem uma pele mais grossa, cerca de 4 a 5 centímetros de espessura. Além do que, o javali é dotado de pelos grandes e grossos, que também protegem do frio. Já a anta ou tapir não tem uma pelagem tão densa quanto a do javali. Além do que, uma pele menos grossa, cerca de 3 centímetros de espessura. Outra questão é a força de mordida. O javali, por ser onívoro, é meio predador, e além do que de ser descendente de um mega predador com uma mordida poderosa do passado, o entelodonte, influenciaria a ter uma mordida mais poderosa. Já que o tapir é exclusivamente um herbívoro, enquanto o javali é um onívoro que também pode ser um predador e descendente do entelodonte. Então, esses fatores podem,
fazer com que tenha uma maior força de mordida. Além dos seus caninos, muito maiores como adagas do javali. Nesses itens, ponto para o javali. Agora, eu vou citar as vantagens da anta brasileira, que é o primeiro do duelo, o tapir brasileiro. As vantagens são tamanho, peso e força bruta. Embora tem registros de javalis de peso maior do que a anta, o tapir. A anta tende geralmente a ser mais comprida, ter um tamanho maior e, em média, mais pesada. Porém, já teve javalis mais pesados do que a anta brasileira. E força bruta. Além do fato do peso maior da anta, o peso poderia se converter em força. Porém, no caso dessa de máxima de javalis que ultrapassaram 300 quilos, e o maior javali já registrado tendo 358 quilos, possivelmente a força bruta, nesse caso, ia se converter ao javali, se fosse nessa máxima excepcional aqui. Mas nesse item, eu vou considerar também em média, a anta é mais pesada. Portanto, nesse item, ponto para a anta brasileira. Bem, a conclusão. Nesse duelo, se pegar os dois exemplares em suas máximas, no seu auge, tanto a anta brasileira quanto o javali euroasiático, em seu auge de força, tamanho, eu atribuiria 80% de chance para o javali euroasiático contra 20% de chance para a anta ou tapir brasileiro. Agora, no caso da anta asiática, anta ou tapir asiático contra o javali euroasiático, quem venceria o combate? Bem, as vantagens do javali seriam as mesmas: armamento, agressividade, pele, né, com a pele mais espessa e também o pelo mais grosso, força de mordida. Esses itens seriam pontos para o javali euroasiático. Agora, vou citar as vantagens da anta do tapir asiático. Tamanho e peso e força bruta. Bem, nesse caso, a anta asiática ela é maior que a anta brasileira, fica maior que o tapir brasileiro, podendo chegar a 540 quilos, tendo de 1,80 m a 2,5 m de comprimento, tendo tamanho aproximado da anta brasileira, porém é bem mais pesada. Nesse caso, a anta teria uma vantagem de 400 quilos sobre o javali. Porém, ao meu ver, o javali ainda assim seria favorito, porém num duelo nada fácil. E eu particularmente acredito que o javali seja mais ágil e mais rápido que a anta. Embora eu não possa cravar isso, mas eu particularmente acredito que o javali seja mais ágil e mais rápido que a anta no combate. Por isso, os dois exemplares
em seus auges de força e suas máximas de tamanho, eu atribuiria 60% de chance para o javali eurasiático contra 40% de chance para anta ou tapir malasiano, asiático. O javali teria mais chance de vencer o duelo.